Fala galera, fala Batera, mais um resumo de evento e dessa vez estamos falando de 15 anos do Batera Clube. Realizado no dia 25 de abril, no auditório da IMT em São Paulo, o evento contou com a participação de Jean Dolabella, Rafael Miranda, da banda Ego Kill Talent, Júlio Figueroa e Eloy Casagrande, da banda Sepultura. O evento contou com a abertura de Ricardo Guedert, contando um pouco da trajetória do Batera Clube até aqui. Logo em seguida, a apresentação de Jean Dolabella. Logo em seguida, Rafael Miranda foi para a batera e Jean Dolabella para a guitarra. Experiência essa que eles também aplicam no show do Ego Kill Talent. No intervalo de cada apresentação, haviam sorteios. E podemos dizer que muitos bateristas voltaram contentes para casa, porque muitos prêmios foram sorteados. Depois dos primeiros sorteios, veio a apresentação de Júlio Figueroa, baterista que já gravou em estúdio com Michael Jackson, B.B. King, entre outros. E em seguida, Eloy Casagrande se apresentando, que iniciou fazendo um drum solo. Vale ressaltar que gravamos Grooversando com todos esses bateristas que estavam presentes. Então fiquem ligados no canal que tem muito conteúdo bacana vindo aí. Desde já, gostaríamos de agradecer ao Ricardo pela confiança e credibilidade e também a toda a sua equipe do Batera Clube por nos receber e nos ajudar no material. Quer chamar o Zona da Batera para fazer a cobertura de um evento, workshop ou masterclass? Então entre em contato com esse e-mail que está aparecendo aí agora. Se você gostou, não se esqueça de clicar em gostei, compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais e também se inscrever no canal. E claro, vejo você no próximo vídeo!